I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good, gonna make a difference, gonna make it right. As I turn off the collar on my favorite winter coat, the wind is blowing my mind. I see the kids in the streets with not enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see their needs? A summer's disregard, a broken bottle town, and a one-man soul. They follow each other on a wind and roll, 'cause they got nowhere to go. That's why I want you to know pedir para que vocês ajudem a gente a chegar no coração das pessoas com essa música, com essa harmonia, com essa melodia, com essa história, com esse universo que é o Michael Jackson, que é o legado que ele deixou pra gente. Nossa, eu amo o Michael Jackson desde criança, curto muito, acho que eu entrei na arte. Acho que o Michael foi um grande artista, assim, que me inspirou, porque, né, ver o cara dançando daquele jeito, cantando daquele jeito, quem é que não quer, né, ser um Michael Jackson? Quem nunca chegou na festa daquela tia e fez o passinho Moonwalker? Quem nunca parou no meio de uma pista, levantou o bracinho pra cima e colocou a mão na... Quem nunca amou esse cara? Michael Jackson, mestre, desde criança. E fazer esse projeto tá sendo uma experiência muito incrível, porque você falar de homem no espelho é você falar da transformação que vem de você mesmo, né? A gente está precisando, nesse momento de crise, esse momento que todo mundo sabe que o país está passando por uma loucura, que está todo mundo duro, que está todo mundo sem grana, a gente está precisando de dinheiro para viabilizar esse projeto, porque a gente está precisando de coisas belas, de coisas bonitas, de boas palavras, de boas melodias, e nada mais justo do que colocar um Michael Jackson nas nossas vidas novamente. Então, gente, venham. Entre com parceiros da gente e façam esse espetáculo acontecer, porque ele vai ser lindo de morrer. Beijo.